Epa, sinceramente, vai parecer muito arrogante. Atualmente, sinceramente, os rappers estão muito down. Não estão a cantar nothing. O que é que se passa, manos? Será que a caneta perdeu? Estão a escrever como meus manos, epa. Não sei, porque reduziram bué a caneta. Hoje em dia só tem bué de rappers patetas. O que é que se passa? Caneta perdeu aí em casa? Ou será que agora fazer música também bora de graça? Mas também percebe-se, há muito excesso. Todo mundo agora tem estúdio. Basta pegar um beat na net e cada um tá a fazer o seu barulho. Tão a transformar rap em house. Tão a transformar uma merda que não gosto. Se continuarem a cantar à toa, daqui a pouco vou começar a dar chapada nos vossos rostos. Todos os ocos, o que é que se passa com a caneta? Já não há rapper que presta, sinceramente. Eu não sei o que é que se passa com os rappers. Seja bem-vindo à Epandi TV. Deixa sua curtida, comente e subscreva o canal. Deixa falar um pouco dos outros, vamos entender essa dica, meu mano. O que é que acha do hip hop angolano? O que é que acha desses grupos, meu mano? Dos grupos que tem aqui, tem bué de Wish, que tu podes avaliar se são bons ou maus MCs. Epa, sinceramente, vai parecer muito arrogante. Atualmente, sinceramente, os rappers estão muito down. Não estão a cantar nothing. O que é que só se passa, manos? Será que a caneta perdeu? Estão a escrever como meus manos, epa. Não sei. Antigamente era mais dope, antigamente era mais forte. Vocês estão a matar o hip hop, agora é só os cucos. Sem nenhuma barra. Sem líderes daí, por favor, não vamos só seguir esse caminho. O que é que tu acha dos niggas do mundinho? É real, eu não quero ferir ninguém. Mas sinceramente, de 2000 pra 14 pra cá, o rap morreu. Mambo excedeu, tá no nível muito gato. O autotune veio estragar a caneta de manos. Ainda tem niggas que escrevem, ainda tem niggas que se elevam. Mas, epa, o mercado também fez com que eles fossem para outro level. Mas sinceramente eu não considero que foram para outro level, porque reduziram bué a caneta. Hoje em dia só tem bué de rappers patetas. O que é que se passa? Caneta perdeu aí em casa? Ou será que agora fazer música também bora de graça? Mas também percebe-se, há muito excesso. Todo mundo agora tem estúdio. Basta pegar um beat na net e cada um tá a fazer o seu barulho. Tão a transformar rap em house. Tão a transformar uma merda que não gosto. Se continuarem a cantar à toa, daqui a pouco vou começar a dar chapada nos vossos rostos. Todos os ocos, o que é que se passa com a caneta? Já não há rapper que presta, sinceramente. Eu não sei o que é que se passa com os rappers. E eu também não vou tá aqui a levar o ego. Também tô a fazer muito TikTok e às vezes que a caneta eu já nem carrego. Mas se ouvires a minha cena que é só de parvoíce, tem mensagem. Os rappers não têm mensagem. Vossa merda deve ir pra reciclagem. Até mesmo a ser parvo, tem niggas que não vêem taco a taco. Porque se formos pra caneta, vocês vão descobrir que eu sou mais profundo que um buraco. Quando eu morrer, meu buraco tem que tá num buraco e o buraco noutro buraco. Porque meu mano, eu tô muito ao fundo. Rappers não conseguem tá aqui nesse mambo. Rap angolano tá down, e não há muito o que se diga. Mas ainda há um props para certos niggas que estão a conseguir elevar essas shits. Props para o Lil Kid, props para o Sidney, props para o Dilson, props para o Odivino, props para o Abdelvio, props para niggas que trazem rap sério. Não é niggas que só ficam a brincar, não é niggas que não sabem aqui cantar, não é niggas que não sabem compor, não é niggas que não sabem libertar mentes. Porque rap é feito para isso, a intervenção e no final de tudo também é para nos divertirmos. Mas só que rappers estão a brincar demais. O que é que tá se passando, motherfucker? Será que não sabem coisa em condições? Será que não conseguem elaborar uma barra? Tudo programado, todos ratos, todos só querem fazer hit. Mas vossos hits são descartáveis. Depois de um mês já ninguém te ouve. Foda-se. Então me fala de rap angolano, porque juro, tô muito frustrado. Mas não tem marca, me dá só mais um ano. Vou lançar puta de um álbum. Vocês não dá conta, jogo da diferença. Não dá conta como é que se pensa. Mas não adianta falar muito. Isso são as palavras do best rapper. Já tens a sua música? Pare, não publique ainda. Vem aqui na Epandi TV e deixe o público decidir se é hit ou não. Faça já a sua marcação agora na rubrica É Hit, com direito à atuação, mais entrevista e sessão de fotos. Tudo isso num preço promocional. Sou aqui na Epandi TV, a TV que te identifica.